Bem-vindo, Amazonas e Cavaleiros, a mais um vídeo no canal do Nerd Sanctus Awaken. E hoje, sábado, entrou mais um evento, né, como mencionado para vocês, aqui nos banners já de eventos da semana, já fala quando que vai começar alguns eventos, tá certo? E hoje começou as 12 Casas do Zodíaco. E ainda falta o Olá 2020, que vai chegar aí na terça-feira. Então, atenção aí para esses eventos específicos e bem limitados, né? As 12 Casas vai terminar também no dia 31. E, se eu não me engano, ele vai te dar 3 missões por dia, onde você vai coletar alguns fragmentos de dourados aí para sua conta. Eu já fiz as primeiras missões da primeira dourada aqui, e a gente vai acompanhar junto nesse vídeo o que a gente ganha de fragmentos de ouro, que é a segunda vez que esse evento vem. Eu nem me recordo como era as recompensas do evento anterior. Eu lembro que a gente ganha algumas micharias aí de fragmentos de ouro, mas é bem-vindo, né? Mas não é somente isso que eu vim falar nesse vídeo, e sim que agora você pode ter a chance de conseguir um Sorento ou Canon, tá? São duas cartas assim, muito OP, free to play, que você consegue vários fragmentos dele no evento que o Poseidon nos fornece, né? Vamos conhecer aqui o evento. Eu não sabia do potencial desse evento quando eu fiz o vídeo da quarta-feira, eu não entendi como ele funcionava, agora eu já entendo, e eu comecei a pegar essa malícia ontem, né? Então, como vocês viram aí no início do vídeo, eu comecei com 14 fragmentos do Kano, e a gente tem aqui onde a gente pode conseguir fragmentos de todos os marinas. Então temos os Classe A, Isaac, Bayan, Io, Kaasa, temos os Classe S, Krishna, Sorento e Kano, e temos aí a oportunidade de conseguir fragmentos do nosso deus Poseidon ou uma caixa de baú que a gente consegue aí fragmentos de livro de habilidade, gemas, pozinho lá do oitavo sentido. Eu agora tô focando muito no Kano. Ontem eu tinha 14 fragmentos e agora estou com nada mais nada menos que 30 fragmentos, ou seja, eu consegui 16 fragmentos do Kano, isso fazendo, gastando 60 de cada, tá? Eu acho que é bem pouco, tá certo? Porque a gente consegue dropar de 1 a 5 e veio muito zoom. Agora eu gostaria de mostrar pra vocês o tanto que eu vou conseguir hoje, e a gente tem mais 4 dias, né, pra fazer esse evento, pra vocês avaliarem se vale a pena ou não correr atrás do seu Sorento do Kano. Lembrando que dá para você conseguir de 10 a 50 fragmentos diário. Então, 16 que eu consegui ontem foi bem abaixo da média. Então, vamos lá ver aqui como é que vai ser esses eventos. Aqui eu consegui um novamente. 2. 3. Ó, melhorou. 1. 2. 2. 1. 5, ó, 5 é show, hein? 1, 2, e acabou. Fiquei com 50 fragmentos, ou seja, hoje consegui mais 20. Se eu pegar mais 20, mais 20, mais 20, se eu permanecer nessa média, vou ficar com 110 fragmentos do Kano. Cara, eu devo conseguir evocar o Kano nesse evento. Se ficar faltando alguma coisa, eu pego aí no auxílio da Legião, né? Já que o meu Doku, eu vou conseguir pegar ele aí até a virada do ano novo, né? Ainda mais com o evento das 12 casas, então, que pena que não vai dropar antes, né? As suas missões, acredito eu. Então, por isso que eu gostei muito de fazer esse evento. E, Nonen, como você conseguiu tanto fragmentos assim em 2 dias? Porque eu guardei, literalmente, os meus pergaminhos. Então, já é uma dica que eu gostaria de adiantar aqui para vocês do tesouro do grande mestre. Eu tinha 605 pergaminhos, na verdade eu estava juntando porque eu só queria gastar esses pergaminhos quando eu tivesse as ruínas 10, tá certo? Porque você gastar antes eu achava que era desperdício, já que o vigor que eu gasto no andar 5, no andar 7, no andar 8 é o mesmo vigor que eu gasto no andar 10. Então eu fiquei juntando, e também eu sei que nesses jogos sempre rola algum evento de, às vezes, você tiver uma necessidade de jogar muito, ter um vigor extra guardado vai te ajudar nessa ocasião. Então, esse evento é um evento que realmente vale a pena aí você escavar tesouro. Escavei 140 tesouros, ou seja, 1400 vigor, ou seja, fiquei no automático assim, horas e horas, né? Para conseguir 120
de todos, né? De todos os elementos. E eu estou dropando simplesmente, somente nas ruínas, tá? Não, eu vejo muita gente especulando, ah, onde eu consigo mais trovão, onde eu consigo mais gelo, onde eu consigo mais água. É aleatório. Eu, por exemplo, tinha várias vezes que ficava faltando lá, por exemplo, água pra mim. E hoje é o que tá faltando mais, é o trovão, né? Agora que eu estou gravando o vídeo. Mas ontem só tava faltando água, só tava faltando água toda vez. Eu tinha que fazer mais drops, porque sempre tava faltando água e eu não conseguia fazer o evento do cano. E por que eu tô também fazendo esse evento pra vocês? Porque o cano e o Sorento, eles são muito, mas muito bons mesmo. Sorento, eu tenho inclusive 3 vídeos, tá? Caso vocês não conheçam o potencial do Sorento, eu já tenho o review dele, eu tenho uma formação para PVP dele e tenho usando ele na aprovação de Atena, que é no vídeo do tutorial da aprovação de Atena. Então são 3 vídeos que mostram aqui como eu uso o meu Sorento. Sorento, eu acho ele um dos melhores controles aqui do game. E o Kano, cara, ele é um metagame de PVP absurdo, velho. Então acho que não vale a pena correr atrás aqui do Poseidon, porque eu fiz umas 4 vezes, eu consegui gema avançada, tá? Então, só pra reforçar pra vocês lá, dá pra conseguir pegar algumas gemas avançadas, mas veio o pozinho também, às vezes vem um fragmento de livro de habilidade, é interessante? Sim, mas pelo quase a metade do preço, eu posso conseguir aí um cano, né, velho? Tipo, é muito mais garantido. Depois que eu conseguir o cano, talvez o restante eu devo pegar aí de Poseidon. E se você estiver querendo maximizar o seu Yo também, agora é oportunidade, tá certo? Que é somente 3 águas, 3 gelo e 6 trovões para maximizar o Yo, que é o único que vale a pena dos classe A. Mas eu acho que não vale a pena você gastar aí um drop de fragmentos de cavaleiros de classe A, tá certo? Só se dropar mesmo, só se o evento estiver acabando e sobrou lá alguma quantia, assim, ah, consegui o cano e sobrou 20 de cada. Eu não vou conseguir outro cano ou não vou conseguir outro Sorento. Aí você pega aí uns 2, 3 drops do Yo, beleza? Então falei aqui do evento, te dei a dica aí do pergaminhos. Não, nem eu não tenho pergaminhos agora. Então começa a juntar. Esse evento pode voltar como outros eventos mais ou menos dessa lógica. A gente vai dropar itens extras nas campanhas. Então você já adianta para os próximos eventos e não desperdiça os seus pergaminhos somente por fazer. Eu só gasto pergaminhos quando tem as missões obrigatórias, né, de evento, tá, usa 3 tesouro. Aí sim eu gasto. Tirando isso, eu não gastei aqui no jogo. As 12 casas, que é o evento que começa hoje, eu já fiz as missões aqui para vocês verem como é o drop das missões. Então a gente já ganha essas recompensas adicionais e agora o fragmento de ouro. Aí eu clico aqui no Mu, veio 3. Beleza, aí eu vou coletar aqui 3 fragmentos, se eu não me engano, de todos os cavaleiros. Então, inclusive, eu acho que deve vir do Doca aqui, né? Espero que venha. Reforçando que ainda vai ter o Briga de Natal hoje, a partir das 15 horas, horário de Brasília, tá certo? Eu já fiz um vídeo semana passada, caso você não fez o Briga de Natal, é um evento JJ que é bem punk, tá? Se você não tem um Arashi, que você vai passar por maus bocados ou um Saga. Eu, por exemplo, passo por maus bocados lá. Mas vale a pena você jogar ele. Para mais informações, eu reforço para ver o vídeo anterior. E uma coisa que eu já gostaria de adiantar, que caso tenha oportunidade de comprar 2 por dia, deixa eu ver aqui. Então aqui no evento do JJ de Natal tem como comprar, eu já comprei esses 2 na semana passada, eu tinha um do evento e 2, eles falaram que ia mandar mais 2, mas mandou mais 1 agora, enfim. Então, no domingo tinha as missões do JJ de Natal e como eu tinha gastado tudo no sábado, eu fiquei sem dropar as recompensas de Natal do domingo. Então não gasta todos os seus ingressos, você só compra os ingressos, tá certo? No sábado e guarda aí para jogar também no domingo, tá certo? Se você já completar os eventos todos hoje, guarda aí os ingressos restantes para o domingo para você dropar, você não perder essas recompensas aqui, né? Afinal de contas, está vindo aqui cupom de visual, né? Então, se retornar aí o evento, vai ser muito bom se a gente conseguir dropar esses eventos aqui tudo 2 vezes. Gema comum, sempre falta. E 200k XP, cara, 200k XP é uns 30 vigor mais ou menos da minha conta, viu? Então 200k XP é muito bom. Você já tava usando essa estratégia de tentar conseguir o seu cano ou o seu Sorento? Deixa aí nos comentários também. Se você só tava atrás do
Poseidon ou do baú dele e ainda permanece indo atrás do baú, deixa aí nos comentários também. Lógico que se você já tem o Kano e o Sorento, você deve ficar um pouquinho desmotivado. Lembrando que se você já tiver um Sorento, vale muito a pena você dropar mais um Sorento, porque você upar o clímax da morte dele, ele vai ficar muito OP, porque o Sorento ele só precisa de um upskill, que é o clímax da morte nível 2. Então se você deixar o clímax da morte nível 2 e você ainda não conseguiu seu segundo Sorento, vale muito a pena você correr atrás dele. E se você ainda não tem o Kano, cara, é lógico que vale a pena correr atrás do Kano aí, né? Não esqueça de dar aquela moral pro canal, caso você quiser ajudar ele a subir de level. É só você deixar aquele like e compartilhar aí com seus grupinhos, que deve ter muita gente aí que não tá usando essa estratégia de tentar conseguir um Kano, um Sorento. Não esqueça de conhecer o potencial do Sorento vendo os 3 vídeos aqui do canal que eu já tenho do Sorento. E aguardem que hoje ainda vai ter o vídeo bônus de expectativas para 2020 e frustrações de 2019 de Saint Seiya Awakening, tá certo? É só você conferir o canal até as 18 horas que o vídeo já vai estar disponível, beleza? É um vídeo onde vou falar sobre alguns assuntos em alta e sobre a minha opinião do jogo, né? O que que me frustrou aqui no Saint Seiya Awakening e as minhas expectativas. Será o meu ponto de vista, tá? Que normalmente é diferente aí da comunidade no geral. Então gostaria de compartilhar com vocês, para vocês ficarem cientes de qual é a forma de pensar minha. Logicamente, vai ser um vídeo longo, porque aqui, quem acompanha o canal tá ligado que vídeo longo é de praxe. Então, se vocês tiverem essa curiosidade, é só colar no canal aí até as 18 horas. Para reforçar a notificação do YouTube, não esqueça de ligar o sininho aí para o YouTube recomendar o vídeo aqui do canal para você, beleza? E que o desejo de Atena esteja favorável, que os drops de fragmento estejam sempre vindo 4 a 5 para vocês, não 1 e 2, como a maioria das vezes veio para mim. E não se incomode em vir 1 ou 2 fragmentos toda hora, porque é percentual, tá? Então o fragmento de 5 deve vir 5, 10%, o fragmento de 1 deve ser 30%, então sempre o pior prêmio vai ser o mais fácil de dropar. Então, nos vemos no próximo vídeo, valeu e fui!